Olá, sejam muito bem-vindos. Essa é a coletânea O Novo Som de Sergipe, um projeto idealizado pela Badalando Play. E meu nome é David Gonçalves, sou o diretor aqui da Badalando Play, a primeira gravadora aqui do estado de Sergipe. E esse projeto conta com o patrocínio, né, da Lei Aldir Blanc, promovido pela FUNCAP, a Fundação de Cultura e Arte APRP de Sergipe. Esse apoio foi fundamental para que a gente pudesse ter recurso para trazer esses artistas para produzir de maneira com qualidade e que levasse esse trabalho além fronteiras do nosso estado. Esse projeto nasceu com a nossa proposta de pegar aqueles artistas que estão começando na carreira autoral, que estão começando nas plataformas digitais, de poderem ter um trabalho, ter um acompanhamento mais sério e mais dedicado em busca do resultado. Então, selecionamos 12 artistas de diversos segmentos. Então, a gente vai ter vários estilos, como rock, como pop, como heavy metal. A gente vai ter bastante coisa e eu convido vocês para acompanhar e conhecer esses artistas, mostrando que Sergipe tem muita coisa e esse é o novo som de Sergipe. E eu convido você agora para assistir o nosso primeiro artista. Ao anoitecer, encontrei você. Não bastou só conhecer. Logo na varanda, com pouca distância, o vento e sua dança. Joga a conversa fora, pra que tanta demora? Só faltava aquele passo para conquistar. Chegue aqui, me faz um cafuné. Vem, chegue aqui, eu quero te sentir. Deixa um pouco eu te olhar, fixando no teu olho, nesse teu canto escuro. Perco a graça, fica mudo. Penso, será que amanhã vou te encontrar? Poder te beijar. Fala, fala pra mim que você também bem me aquele passo para conquistar. Vai, chegue aqui, me faz um cafuné. Vem, chegue aqui, eu quero te sentir. Deixa um pouco eu te olhar, fixando no teu olho, nesse teu canto escuro. Perco a graça, fica mudo. Vai, chegue aqui, faz um cafuné. Vem, chegue aqui, eu quero te sentir. Deixa um pouco eu te tocar, fixando no teu olho, nesse teu canto escuro. Perco a graça, fica mudo. Esse é o novo som de Sergipe, projeto idealizado aqui pelo Badalando Play, a primeira gravadora de Sergipe. Estamos aqui com uma das nossas participantes da coletânea, Maria e Milena, com a música Chegue Aqui. Meninas, sejam bem-vindas a essa coletânea, é um prazer ter vocês aqui. Eu queria saber um pouco da ideia da música, como foi que a música nasceu aí na cabeça de vocês, como foi esse processo criativo de criar essa música Chegue Aqui. A música Chegue Aqui, ela começou, na verdade, como todas as minhas outras músicas, com a melodia, né? E logo após, colocando as letras inspiradas em coisas da vida, em relacionamentos, em acontecimentos, fatos. E aí vai nascendo
de acordo com o que eu tô sentindo, ou então com alguma outra história. E daí vai nascendo um som, né, que hoje estamos, chega aqui. E a composição é uma composição escrita por você, teve a participação de Milena também. A composição é de Maria e eu participei colocando a palavra chegue na outra, na segunda estrofe do Que fez refrão. total sentido, porque a música ficou Chegue Aqui, então deu Justamente. aquele toque, aquele jeitinho que essa interpretação que a gente acabou de ver tá bem fantástica. E eu queria saber de vocês, são quase 2 anos de carreira, uma carreira bem recente, mas intensa, né? Mesmo com pandemia, vocês fizeram boas apresentações, boas coisas bacanas. E eu queria saber assim, o que é que vocês esperam para 2022? A gente sabe que está retomando. E os shows aí estão voltando, e acredito que vocês também têm uma expectativa de retornar aos palcos e já estão fazendo algumas coisas. Eu queria que vocês compartilhassem o que vocês esperam de 2022. Ah, total. É, 2022, né, é um ano bonito, né? Vários dois, né? Uma dupla aqui, Maria Milena. A gente espera muito contato com o público. Coisa que a gente não teve, não pôde ter, né? Porque nesses anos, né, a gente começou em 2019, aí veio 2020 e 2021 com pandemia, né? A gente espera que todo mundo possa se achegar, né? Que o pessoal possa ficar mais perto da gente, curtir nosso som, né? O povo já pode cantar as músicas autorais que estão aí nas plataformas digitais. Então, as expectativas são grandes. Sim. A gente fica muito feliz, a gente agradece a participação de vocês. Esse projeto, de fato, tem o objetivo de levar esse novo som de Sergipe, esses novos artistas que estão levando a música de Sergipe para o mundo, né, através das plataformas digitais. E a gente só leva esse presente para todo o público que está assistindo. E a gente agradece vocês por ter topado esse desafio de participar do novo som de Sergipe. A gente que agradece o convite, né? Estamos muito felizes de estar aqui. E eu tenho certeza que o público vai gostar bastante do que a gente está fazendo. Já gostou? A galera já viu. E é isso aí, Maria Milena, novo som de Sergipe. Esse é o novo som de Sergipe, essa coletânea incrível feita aqui pelo Badalando Play. Estamos aqui agora com Igor Rotz, mais um artista sergipano, ele que encampa o pop, o rock, o som de praia de Aracaju. Seja muito bem-vindo à nossa coletânea. Eu que agradeço, David, pelo convite de fazer parte desse projeto. Eu que pertenço também à gravadora Badalando Play, e é um orgulho imenso participar junto com outros artistas de renome. Igor, você presenteou a gente com uma canção incrível, um lançamento que a gente ficou muito feliz quando recebeu a oportunidade de entrar essa música na nossa coletânea, que é Aí é Se Entregar. E aí eu queria que você explicasse para as pessoas o que é que elas podem esperar desse hit que daqui a pouco você vai conferir aí. E aí eu queria saber o processo criativo, qual é a mensagem que você está passando. Então, além do ritmo super dançante que a gente vem para botar o pessoal para cima e se entregar, uma canção que fala sim de amor, que fala que você deve se jogar nas relações, né? E quando você conhece, é uma música que eu compus e liguei pro Názio, a gente fez por telefone, trocou algumas informações, umas figurinhas e fizemos uma música super bacana. Ele me ajudou a compor, colocou alguns vocais, também colocou as guitarras. Se preparem, a música é muito Então, a bacana. música é uma parceria sua com o John Nasi, também artista aqui da Terra, e Exatamente. vai estar junto no clipe com você participando. Participando junto comigo, grande parceiro, irmão de outros projetos também, e a gente compôs essa canção juntos. Igor, veja, a gente passou por um período agora bem conturbado com essa pandemia, com os artistas todos parados, mas você foi um cara que usou a pandemia a seu favor, porque o tempo que você ficou parado nos palcos, você mergulhou na sua carreira autoral. Você começou a compor, você começou a gravar, a lançar bastante coisa nas plataformas digitais. E aí, a gente tá nessa retomada agora. E aí, 2022 promete muito. E aí, eu queria saber de você quais são os planos para 2022 para que as pessoas possam acompanhar mais o Igor Rotz e vão acompanhar essa nova canção que a gente está colocando no mundo. Verdade, David. Foi um período conturbado, mas assim, como você mencionou, acabei me aprofundando em canções que eu já tinha, canções novas, acabei fazendo algumas produções, tive a oportunidade de gravar várias músicas e quase praticamente já lançamos cinco, todas foram lançadas aqui pela Badalando Play. A gente vai passar o ano todo que vem lançando música autoral. E agora, logo em janeiro, eu vou lançar essa carreira autoral também, que as pessoas estão acostumadas a nos ver tocando som de outras pessoas, sempre muito bom, mas agora vão nos ver cada vez mais tocando nossas músicas. E isso pra gente não tem preço, a gente estava aguardando por muito tempo, a pandemia trouxe essa oportunidade de fazer música autoral e do público ouvir e gostar e começar a se acostumar. Aí não tem preço, a gente está bem empolgado com isso. Igor, muito obrigado. Acho que todo mundo agora está ansioso
para ver esse novo hit aí, aí se entregar. E eu queria que você chamasse junto comigo aí, para vocês ouvirem. Vamos lá. Aí, galera, aí se entregar agora para vocês. Cara, que você não sabe nada desta coisa que se chama amor. Também não sei se eu sou um cara bem perfeito, mas podemos dar um jeito pra aprendermos juntos. Tá na cara que essa vida é passageira, então não fique de bobeira esperando encantado. Pegue carona nessa estrada imperfeita, tô tentando conhecê-la com você ao meu lado. Sei que soa pouco coerente, bastante ciente, meio inconsequente, mas é certeza que se essa peleja chega ao fim, aí é se entregar. Tira sua roupa, aí é só viver. Olhar pra você, então vou te beijar no canto da boca, sentir o seu prazer. Esse é o novo som de Sergipe, meu nome é David Gonçalves, estou aqui com mais uma atração sergipana, Os Farani, sejam Aê! Bem-vindos! Arrasou, viu? Chama! Bom, eu não preciso dizer nada, que esse é o clima que essa galera leva, não só nas apresentações, mas na sua música. Esse é Os Farani, são 8 anos de carreira, sergipanos. Exatamente. E aqui na nossa coletânea, trazendo uma música incrível, que é Pagou de Louco. E eu queria que vocês falassem um pouquinho da onde veio a ideia de Pagou de Louco. Então, 8 anos de história, né? E nossa primeira música autoral, nosso filhinho. E... Pago de louco, é pago de louco, que chega num rolê, quando você encontra a menininha, você paga de louco. Encontra seu crush, paga de louco, porque é uma história que eu vivi, né? Eu vivi então essa história. Então é uma história biográfica. É algo verídico. Tipo assim, eu vivi essa historinha, fiz a letra, mandei pros meninos, e o Yu falou, véi, é a sua vida, pô.
é a sua cara. Eu falei, vamos musicar, e chamei o Talibã, Alanzinho, Lucinho, colocou a harmonia, a melodia, e quando viu, pai, bateu o groove. Bateu. Vem aqui no Badalando. Deu assim, aquela gourmetizada. Que a gente já atropelou as coisas. Eu queria que você apresentasse cada um, quem são os Faranes. Claro, é porque quando fala de um assim, eu já fico nervoso, aí tem que falar, é uma união, né? Farane significa o quê, Talibã? União, família, letras e o cosmos. Eita! Na bateria tá Alan Moraes, o gordinho mais gostoso do Castelo Branco. No contrabaixo, a dona da porra toda. Yolanda Cristina Pinto, conhecida como Yoyo. Nos teclados, já, viu? Na guitarra, ele, Lúcio Leandro, nosso chaveirinho. Nos teclados, ele, Talibinha, só Taliba, viu? E no vocal, Gabriel, nós somos da banda... Os Faranes! Aí sim, pai. E aí, todo mundo devidamente apresentado. Eu queria saber de vocês o seguinte, a gente já falou de música. A primeira música que vocês vão lançar, né, nas plataformas digitais, aqui na coletânea do Badalando. Só um salvezinho. Sou rasta e sou vegano. E a gente queria saber o seguinte, a gente passou por um período muito conturbado, esse período da pandemia, que todo mundo ficou parado, né? Eu sei que... muita gente aproveitou esse tempo para produzir suas músicas. Acho que com vocês aconteceu a mesma coisa. E a gente está nesse momento de retomada. Os shows estão voltando. A agenda dos Faranes é faranática. Exatamente. Né? É uma agenda lotada. Eu queria saber, assim, o que que vocês estão esperando para o ano de 2022, que é uma retomada forte. Os projetos estão acontecendo. Essa é a primeira de várias músicas que vocês vão lançar. Eu queria saber o que vocês estão esperando para 2022. A cabeça pensante vai te dar a melhor resposta pra esse rolê. Fala, Yoyo! Sou eu, é? Sou eu, é, cara? Nossos planos, Yoyo. Cara, nossos planos. A gente já tá com as ideias aí com o Badalando, de lançar umas coisinhas aí, voltado pra música sergipana. Deixa em off, né? Deixa pra, falar agora depois. Já falou, agora pode termina falar? Spoiler, pode falar. Mas aí se não liberarem, mas vamos soltar. Só do projeto. Beleza, a gente tá aqui pensando com o Badalando de lançar... um álbum totalmente voltado para música sergipana, de canções que já foram gravadas por artistas sergipanos, que a gente é fã, que virou, que é referência nossa. E a gente quer fazer releituras dessas músicas, e acho que vai rolar aqui com o Badalando. Esse acho que vai ser o primeiro passo. A gente tá lançando agora Pagou de Louco, vai trabalhar agora no verão essa música. Tem algumas outras também, algumas engatilhadas que a gente vai estar lançando aqui pela gravadora. E fazer muito show, né? Que a gente precisa voltar, foram 2 anos parados, só fazendo live, ninguém merece mais live. Então, a ideia da gente mesmo é partir pra fora, tentar correr um pouco aí pro estado de Sergipe. E quem sabe também subir mais um pouquinho, Nordeste, descer lá pro Sul. Sonhar não custa nada, né? A gente tá aqui sonhando e meu amigo agora virou rasta. E quando a pessoa é rasta, tem mais oportunidade, então... E agora o seguinte, pra gente matar a curiosidade de todo mundo que tá assistindo aí, eu queria que os Faranes chamassem a próxima música, que é Pagou de Louco. Galera, fica ligado aí, esse som vai ficar na sua cabeça. Em breve tem coreografia também do TikTok. Eita. Vem com a gente, Pagou de Louco pra vocês. Oh, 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 Pagou de Louco. Oh, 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 Pagou de Louco. Yoyo, dessa vez é sério, eu não ligo mais, velho. Milão, só se viu uma vez. E aí, Talibinha? Rapaz, você. Ah, não ligo mais, não. Pra ir em casa, você pode ser aquele pago após o sinal. Já faz um dia e 2 horas que eu não durmo esperando pra saber onde cê tá. Sempre sumindo, me deixou preso no escuro esperando pra te ver. Alô, amor. Já faz um dia e 2 horas que eu não durmo esperando pra saber onde cê tá. Sempre sumindo, me deixou preso no escuro esperando pra te ver. Me iludi. Quiser, vai ter que entrar no meu rolê. Eu tô pra jogo e hoje não tô pra você. Agora te quero e amanhã não quero ver. Se você duvida, pago de louco agora. Se me quiser, vai ter que entrar no meu rolê. Eu tô pra jogo e hoje não tô pra você.
preso no escuro esperando pra te ver. Alô, amor, já faz um dia e duas horas que eu não durmo esperando pra saber onde cê tá. Sempre sumindo, me deixou preso no escuro esperando pra te ver. Me iludiu, me enganou. E agora, se me quiser, vai ter que entrar no meu rolê. Eu tô pra jogo e hoje não tô pra você. Agora te quero e amanhã nem quero ver. Se você duvida, pago de louco. E agora, se me quiser, vai ter que entrar no meu rolê. Eu tô pra jogo e hoje não tô pra você. Agora te quero e amanhã. Você só será tarifado após o sinal. MC Aikinho Oficial, pesadão. Segue lá no Instagram, o moral. Então vem. Pitu com Caju. Trabalhando em um bar na Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é braba, ela só quer tomar pitu com Caju. Sentei com ela, fui trocando ideia e puxando conversa. Ela se abriu a beça, a loira muito linda, mas tava magoada, terceira vez traída por causa de um babaca. Essa menina saiu com as amigas pra curtir na Zona Sul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é brava, ela só quer tomar pitu com caju. Trabalha, tem um bar na Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é braba, ela só quer tomar pitu com caju. Trabalha em um bar na Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é braba, ela só quer tomar pitu com caju. É o beat do Jim e o Aikinho pesadão. Essa menina saiu com as amigas pra curtir na Zona Sul. Ela não quer chandon, ela não quer um whisky. Ela é brava, ela só quer tomar pitu com caju. Zona Sul, eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é brava, ela só quer tomar pitu com caju. Trabalha em um bar na Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é brava, ela só quer tomar pitu com caju. Trabalha em um bar na Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Zona Sul. Eu conheci uma loirinha do olho azul. Ela não quer chandon, ela não quer uísque. Ela é braba, ela só quer tomar pitu com caju. Esse é o novo som de Sergipe, a coletânea idealizada pelo Badalando Play, a primeira gravadora aqui de Sergipe, e agora com MC Aikinho pra abrilhantar esse caldeirão, pra mostrar que Sergipe é muito mais do que o país do forró. Aikinho, funk, trap, brega funk, batidão. Cara, pitu com caju, queria que você falasse um pouco como foi o processo criativo dessa composição, qual foi a ideia. A música é sua e do parceiro Mucuya Music. É. Como foi a onda aí dessa música? Fala pra gente. Então, primeiro, obrigado, né, pelo convite aqui. Tamo junto, muito feliz de fazer parte aí desse projeto da Badalando. E, cara, a música foi idealizada com o tema de Aracaju, né? Que é a cara de Aracaju. Pitu com caju, né? É a cara de Aracaju, né? Como eu tô vendo aqui, né, no seu estúdio aqui. Pitu com caju. Ah, tem caju ali também, né? Então é isso, a gente fez essa música em homenagem à tradição da bebida aqui de Aracaju, que é o pitu com caju, né? Que a pessoa junta e toma, né? Eu fiz essa música com
Mucuia Music, inclusive a gente tava fazendo lá e sentado próximo da gente, tinha uns caras lá bebendo pitu com caju. Aí veio a ideia. Foi. Aí a música ia ser sobre cerveja, ia falar sobre algum tipo de cerveja, alguma coisa lá. Aí eu olhei pro bebo que tava lá sentado, um bebinho lá, aí ele cortou lá o caju, botou o pitu e deu aquela arrepiada, assim, é aquela música ali, vai ser aquele de pitu com caju. E aí, Quinho, são 3 anos de carreira, né? 3 anos. E a ideia dessa música, ela tem um balanço, né? É animar, você é um cara muito comunicativo, é um cara que tá sempre presente nas redes, então leva a sua arte misturada com influência digital. E eu queria saber o seguinte, a gente passou esse tempo todo parado nessa pandemia, estamos retomando agora. Realmente. E queria saber de você, o que, que você pretende para 2022, quais são os planos do MC Aiquinho, essa música vai ser lançada pela Coletânea, vai ganhar o mundo, e queria dizer o que, é que você espera aí desse futuro 2022. Rapaz, eu espero muito progresso aí, né, para todos, né, que é do ramo da música, e não só do ramo da música, contra outros projetos aí, outros ramos aí. Para 2022 tem um projeto, fé em Deus, é lançar um CD novo, né, pro carnaval agora, entendeu? Deixa em off, né? Porque não pode falar, né? Vamos deixar em off. Você já falou, agora fala. Agora. Mas a gente vai lançar um CD com o Fé em Deus aí. Tô com um projeto que, inclusive, eu quero conversar sobre esse projeto com você. Que você é um cara que entende, entendeu? E é isso, cara. Aí, focar no projeto, né? Da música e pedir muito a Deus, muita sabedoria e abrir mais um pouco a mente, né? Pra gente botar pra lascar aí. No 2022 aí vai ser tudo nosso. MC Aiquinho, Pesadão e Abadalando. Aiquinho, muito obrigado. Esse foi o MC Aiquinho com Pituco Caju, aqui no Novo Som de Sergipe, aqui do Badalando Play. Fica ligado. E agora a gente tá aqui para conversar um pouco com Arthur Matos, ele que é o artista aqui da gravadora, já tem mais de 10 anos de carreira, e tá indo pro seu 7º disco de carreira, na carreira solo dele, que ele já teve outras bandas, e apresentou para vocês agora a música Fim. E aí, Arthur, queria que você falasse um pouco dessa composição que nasceu por acaso no estúdio e tem uma história bem bacana. Eu queria que você compartilhasse o processo criativo, né, da composição dessa música. É, primeiramente, queria agradecer a David, queria agradecer a Badalando Play por essa iniciativa e a oportunidade de eu estar aqui hoje gravando Fim, que é uma música que, na verdade, eu tinha um esboço dela desde 2017, era uma música que poderia estar no meu álbum Você, que é um álbum que eu lancei em 2019, mas ela ficou de fora. Então, quando o David me trouxe a proposta, vai ter uma coletânea da gravadora e tá a fim de participar, eu disse, óbvio, vamos nessa. E o desafio, né, de a gente unir tantos estilos diferentes, né, numa proposta só. Sim, sim. E aí, o que aconteceu foi que eu tinha essa música, um esboço, e aí eu tive que voltar a trabalhar nela, e foi meio que de imediato mesmo, assim, eu não tinha... Eu tinha ideias da letra, então meio que eu finalizei aqui no estúdio mesmo, assim, de rápido, o arranjo meio que foi bolando aqui as ideias, aí teve participação do Nazio também, que ajudou bastante nas texturas e tudo mais. É uma música muito simples, na verdade, que fala sobre... a música chama Fim, mas fala sobre recomeço, na verdade. É uma música que só fala sobre as tentativas, né? Da pessoa tá buscando sempre um recomeço, né? Seja com um outro, seja, enfim, numa vida nova, enfim. E Arthur, e falando em recomeço, né? A gente vem passando um pouco dessa pandemia que a gente viveu, onde nós, artistas, nós profissionais da música, ficamos parados muito tempo. Qual a sua perspectiva de 2022? Do trabalho do Arthur, eu sei que vem disco novo aí, e eu queria que você desse um apanhado, o que você espera de 2022 pro seu trabalho? Então, assim, a gente, eu espero que seja bastante produtivo, né, 2020 apesar de ter sido um ano, 2020 e 2021, apesar de terem sido anos bastante difíceis e complicados pro mundo das artes, foram anos também de bastante produção, e Canyon, que é um disco que vai sair agora em 2022, é o meu 7º disco, é um disco que eu tenho já bastante orgulho dele e espero que possa render bons frutos e, assim, espero poder fazer shows novamente e é isso, assim, poder levar minha música para mais lugares e mais pessoas conhecerem também essa coisa toda. Arthur, eu lhe agradeço, muito bom ter o seu som, seu folk, seu indie, a sua individualidade aqui na nossa coletânea, mostrando que Sergipe é muito heterogêneo na música, e eu só tenho a agradecer, e vocês fiquem aí com a Fim, mais uma música do Arthur Matos. Obrigado, eu quem agradeço. Valeu!
escolher fazer de mim tudo o que quiser neste dia. Essa é a coletânea O Novo Som de Sergipe. Sergipe é muito mais do que o país do forró e a gente está aqui para mostrar vários artistas, várias vertentes e vários sons diferentes. E estou aqui com ela, Maruska, mais um artista incrível para brilhantar a nossa coletânea. Seja muito bem-vinda, Maruska. Muito obrigada. É sempre bom estar por aqui com vocês nessa companhia maravilhosa, né? E Maruska, a gente ficou muito feliz com essa música que você vai apresentar daqui a pouco para a gente, que chama
Canções de Amor. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa canção. Você que é um parceiro que fez, presenteou você com essa canção que você vai interpretar aqui. Exatamente, eu tô muito feliz, né, que foi o Tenso Del Rey que fez essa música e nos presenteou, e eu pude botar a minha interpretação nela, trazer todo esse caminho, né, do artista, né, da artista que eu tô construindo agora, né, na parte autoral, e eu tô alegre demais estar nessa coletânea, né? Eu queria saber, porque já são quase 7 anos de carreira, né? Exato. E um trabalho muito voltado para as interpretações. E nesse momento de pandemia, que tudo parou, você, em vez de ficar parada, mas você começou a produzir muito, começou a compor. E eu queria que você falasse um pouco desse processo aí e o que você colocou nessa música que as pessoas podem esperar de Canções de Amor que você vai apresentar já já. Então, exatamente, né? A pandemia fez com que a gente mudasse muitos conceitos, né? Eu nunca pensei em compor, em fazer um trabalho autoral, e agora estamos aí nessa mudança de vida e foi um aprendizado muito grande, né? Muitas coisas ruins, mas muitas coisas boas também de transformação. E eu espero trazer essa bagagem toda, né, que eu tive desde o comecinho da carreira até agora, para essa música, para essa criação desse álbum todo, né? E vai ser incrível. E a 2022 vem aí prometendo bastante, as pessoas retomando suas carreiras. E eu tô sabendo que você tem muita novidade. Queria que você compartilhasse com a gente os novos planos da Marusca, porque vem uma carreira autoral bem, bem dedicada, bem bacana, que você vem lançando pra gente, né? Exatamente, a gente tá fazendo tudo com muito cuidado, com muito carinho, né, aqui na Badalando, e tá trazendo todo esse apanhado que vai chegando assim em 2022 pra lançar esse álbum, né, lançar o álbum da Marusca. Eu espero fazer um show de lançamento, quem sabe uma turnê, né, estamos aí nas expectativas, lançar também clipes e fazer tudo com muito carinho, né, que foi tudo muito minucioso, todos os meus músicos maravilhosos tiveram a carinha deles, estão aí nesse álbum também, meu produtor, todo mundo tá botando o seu carinho aí pra sair uma coisa bem linda. E pra matar agora a curiosidade, as pessoas agora querem ouvir música, queria que você chamasse e convidasse todo mundo que tá nos vendo aqui agora, chamar a mais uma música aqui na coletânea que chama Canções de Amor. Por favor, convida a galera. Gente, vamos lá comigo conhecer essa música que tá linda na coletânea da Badalando, Canções de Amor, com Marusca. Dos amantes, o mar dos navegantes, meu coração é todo seu. Os dias de paixão acendem o verão com o sol que esse amor me deu. Lua, não me olha assim, cheia de outras intenções. O coração apaixonado tem o beat das revoluções. Cantar canções de amor faz bem ao coração. Ao coração, um violão e uma fogueira.
Este amor faz bem ao coração. Há sempre alguém pra gente amar a vida inteira. Pra gente amar a vida inteira. Pra gente amar a vida inteira. É isso aí, galera, mais um artista sergipano, um grupo, o Grupo Squand, ele que são os representantes do trap aqui em Sergipe. Sejam muito bem-vindos à coletânea, o novo som de Sergipe. E antes de mais nada, eu queria que vocês se apresentassem para que as pessoas possam conhecer um pouco mais da Squand. Boa noite, minha rapaziada. Muito grato por estar aqui, David, valeu pelo chamado. Então, meu nome é Sam, da Squand. Falei, revisada. Salve, salve, Heavy Beats. Na voz. Gordinho mais gostoso do Brasil. É, Limagnata. Salve, salve, rapaziada. Smith, tamo junto. Mas, e aqui a gente só tem uma parte, porque o grupo ainda tem uma galera que faz acontecer, seja no videoclipe, na direção, na produção. O que você falasse também? A Squand hoje são quantas pessoas no total? São oito cabeças. E aqui tá, faltou... Ainda tem Loki, o MC. Loki. Ainda falta Loki, aí vem Guinei, nosso produtor executivo, né? Vem TW, tem o Sumo e Kim, né? Isso mesmo. Porra massa, galera. E aí o seguinte, eu queria que vocês falassem um pouco dessa música que vocês vão apresentar aqui agora, uma música chamada Mel. E eu queria que vocês falassem um pouco do processo criativo. As pessoas ficam curiosas, achando que Sergipe é só o país de forró, mas a gente tem uma diversidade. A nossa coletânea, inclusive, foi criada para isso, para mostrar o quanto o nosso estado é rico de cultura musical. Eu queria que vocês falassem um pouco do processo criativo da Mel, que a gente vai ouvir daqui a pouco. É, então, o processo criativo da Mel foi... Eu geralmente rimo em cima de beats. Eu recebo os beats prontos e os instrumentais e acabo rimando. O processo criativo dela foi fazer um negócio mais... Trazer uma melodia mais viciante, uma melodia mais calma, com uma letra um pouco mais explícita. E o beat é vocês mesmos que produzem? Sim. Então, quem produz é ele, Heavy. Então, a ideia da música é mais essa, é uma música mais calma, é uma música mais... Um romântico mais explícito. E é isso. E uma curiosidade, assim, eu acho que todo mundo que tá nos assistindo aqui agora tá... Né, tendo essa enxurrada aí de diversidade, que é o nosso objetivo. Cara, como é fazer trap em Sergipe? A gente sabe que o trap mundialmente é um dos estilos musicais que mais crescem, as plataformas digitais aí com números incríveis, com vários players, e eu queria uma opinião de vocês, como é que é fazer o trap aqui em Aracaju? Bom, então, a gente tem uma cultura estabelecida na cidade, certo? Então, nós tá chegando com um novo ritmo, assim como o trap chegou, como um novo ritmo no Brasil, certo? Então, a gente vai tomando conta aos poucos, mostrando o que a gente tá fazendo, mostrando nosso trabalho, mostrando nosso talento, a correria que nós faz pra fazer tudo acontecer. Então, nós tá criando essa nova cultura pra poder ser mostrada, uma cultura também muito rica, certo? Algo sobre composição que a galera muito pergunta também é a questão da composição do trap mesmo. Porque a maioria da galera pensa que a gente só canta, não, a gente faz toda a composição, tá ligado? Tem todo o instrumental que a gente faz também. Então hoje a gente é um grupo que... Hoje a gente é um grupo que a gente tem tudo, entendeu? Nós tem desde o instrumental ao filmmaking, tá ligado? Então a gente tá conseguindo fazer isso acontecer. Então... E é aquele corre, né? Não desistir, acreditar no que faz. É uma das mensagens que a gente fala aqui. Cara, se você acredita na sua música, se você acredita no seu talento, não desiste. É muito mais transpiração, né? Do que as coisas mais fáceis. E queria também saber de vocês que a gente passou agora por um período muito complicado da pandemia, onde a gente que vive da música, né, ficou impedido de trabalhar, muitos até
não realmente não fizeram nada, muitos outros com a questão da tecnologia, dos home studios, começaram a produzir, né, artistas que não faziam produção autoral, né, aproveitaram esse tempo da pandemia e conseguiram, né, colocar a criatividade para fora. Eu queria saber de vocês os seus planos para 2022, porque a gente sabe que o mercado está retomando, né, já é possível voltar aos palcos, eu sei que vocês adoram os palcos, e eu queria saber como é que tá os planos de 2022 para o Grupo Squand. Então, esse ano de toda a pandemia foi um ano crítico, mas um ano que a gente aprendeu muito em relação a tudo. Como você falou, tem que ter muita fé e acreditar muito no que você está fazendo, não só musicalmente, mas em toda a área que você for percorrer e você acredita nisso. Então, foi algo que aconteceu, a gente não estava aqui logo no começo da pandemia, a gente estava em São Paulo, a gente tinha alguns shows marcados, a gente teve que voltar. Então, foi um momento que pesou um pouco na nossa consciência, mas a gente aprendeu e estamos voltando da melhor forma para trazer o melhor para nossos ouvintes. 2022 vem com muita coisa aí. Vai ter shows, alguns shows marcados. Tem muito lançamento que tá rolando aí. Tem muito lançamento. Tá tendo lançamento todo mês, a gente tá lançando todo mês pra vocês. Então todo mundo acesse aí o canal da Squand. Todo mês estamos lançando, então vai vir muita música pra vocês, muitos shows também. Vamos voltar aos palcos, fé em Deus. E falando em lançamento, agora vocês conferem. Queria que vocês chamassem aí com a galera a música de vocês, a música Mel. Então chama a galera pra curtir esse som. Chama, vem galera. Curte Mel. Fala, gordinho. Fala, papai. Curtam bastante, acessem lá no Spotify. E eu só tenho uma coisa pra falar: se você tem um sonho, nunca desista. Meu em breve tá na rua. É isso, babai. Pro. É isso aí, é Squand. Tamo junto, Mel, badalando. Confere aí. Faço ela, tenho um orgasmo, revira os olhos, arranha o céu. É que minha vida é um jogo, sou vitorioso e você é o troféu. Mama dentro do Subaru, dentro do estúdio, time Moco Chanel. Gêmeo olhando em minha cara, vício e não para, para ser até que é mel. É que eu tenho um pote aqui no pulso e nem sei que horas são. É que ela me procura na madruga, fim de aflição. É que eu canto que eu vivo, mano, não canto ficção. Tenho várias ambições, mas só se saque de coração. Oh my girl, vem ser um problema meu pra eu solucionar e te fazer ficar. Faço ela, tenho um orgasmo, revira os olhos, arranha o céu. É que minha vida é um jogo, sou vitorioso e você é o troféu. Mama dentro do Subaru, dentro do estúdio, time Moco Chanel. Gêmeo olhando em minha cara, vício e não para, para ser até que é mel. Faço ela, tenho um orgasmo, revira os olhos, arranha o céu. É que minha vida é um jogo, sou vitorioso e você é o troféu. Mama dentro do Subaru, dentro do estúdio, time Moco Chanel. Gêmeo olhando em minha cara, vício e não para, para ser até que é mel. É que baby, esse doce me deixou muito crazy. Contando os plaques, ganhando muita grana na Blaze. É que eu sou visionário, por isso muita grana nós tem, baby. Fique empresário, só ando de terno de blazer. De Gucci a Chanel, my baby é popstar. Te levo pro céu, por isso sempre vem me dar. Te juro que quando o mundo todo eu conquistar, você vai ser minha guerra, do seu lado eu vou estar. Faço ela no orgasmo, revira os olhos, arranha o céu. Minha vida é um jogo, sou vitorioso e você é o troféu. Mama dentro do Subaru, dentro do estúdio, time Moco Chanel. Gêmeo olhando em minha cara, vício e não para, para ser até que é mel. Faço ela, tem um orgasmo, revira os olhos, arranha o céu. É que minha vida é um jogo, sou vitorioso e você é o troféu. Mama dentro do Subaru, dentro do estúdio, time Moco Chanel. Gêmeo olhando em minha cara, vício e não para, para ser até que é mel. Esse é o novo som de Sergipe e com mais um participante sergipano. Estamos agora com a banda Mr. School. Queria que cada um se apresentasse primeiro para a gente começar essa conversa.
E aí, galera? Sou o Harrison Arruda, vocalista. Leon, baterista. Daniel, baixista. Fábio Adriani, guitarrista. Elvis, segundo guitarrista. É isso aí, galera. E vocês, apenas com 2 anos de carreira, sendo que desses 2 anos, 1 ano praticamente na pandemia, e a gente vem aqui apresentar agora a música The Blues. É o primeiro lançamento autoral de vocês. E eu queria saber primeiro qual foi a inspiração, que vocês contassem um pouquinho dessa música que a galera vai ouvir daqui a pouco. Bem, sem romancear muito, eu estava numa fase ouvindo muito hard rock blues, sobretudo ZZ Top. E em casa, sozinho, pensando em música, pensando em composição, surgiu um riff simples e eu elaborei uma letra em 1 ou 2 dias e passei para a galera e a galera gostou muito. Aí surgiu a primeira música autoral pensada para Mr. School. Depois dessa que surgiram as outras, né? Mas a ideia essencial foi a primária, foi fazer uma música na balada que a gente gosta, que é hard rock blues, e que fosse uma música dançante e alegre que pegasse no ouvido das pessoas. Assim surgiu The Blues. Passei pra galera e a galera lapidou. Então foi um conjunto. E a música, ela é na língua inglesa, né? A música em inglês. Você também é um cara que é professor, é bom falar, né? É, ajuda, ajuda. As músicas, as composições da Mr. School são em inglês. Em inglês porque é a linguagem universal do rock, né? Então, pra gente, pra mim que trabalho com a língua inglesa, é bem mais simples, mais fácil, mais corriqueiro, porque eu ouço rock and roll internacional desde guri, como eu trabalho com a língua inglesa, então a gente convencionou que os trabalhos seriam na língua inglesa. E qual é a mensagem? O que é que você, o que o The Blues aí tem para passar de mensagem assim para galera? Qual é a história? É. As músicas da Mr. School geralmente têm um cunho muito psicológico, reflexivo e fala de questões sociais interessantes. Porém, The Blues, não. The Blues é uma música. The Blues é uma música para a galera sorrir. Mas de qualquer forma, tem uma mensagem. O eu lírico da música The Blues fala de um cara apaixonado por diversas coisas. Apaixonado por rock and roll, apaixonado em moto, apaixonado pelos amigos, apaixonado pela vida boêmia. Mas, ao mesmo tempo, o enredo fala de um cara que é apaixonado pela mulher. E a mulher fica em casa enquanto ele sai. Enquanto ele sai, ele fala e ele tenta convencê-la de que sempre vai voltar porque o amor principal da vida dele é ela. Então fala mais de um malandro boêmio que é apaixonado por várias coisas, inclusive tem um grande amor, que é a mulher que fica em casa esperando o... Tá certo. E sempre no clima de rock and roll, que é isso que a Mr. School representa e tá aqui na nossa coletânea representando muito bem o rock and roll. E eu queria falar assim, 2022, na verdade, vem aí as possibilidades, a gente tá retomando. Eu queria saber do Fábio, o que que a Mr. School tem preparado para 2022, né? O retorno dos shows, a banda tá vindo numa crescente de show muito grande, assim que liberou, né, poder tocar, a banda já tá tocando, fiz Motofest e tal. Eu queria saber as perspectivas da banda para 2022. Bom, estamos assim com boas perspectivas, né? Com a música que vai chegar na plataforma. Estamos daqui a pouco tempo lançando algo audiovisual para a banda e que seja o ano da Mr. School, porque a gente tem trabalhado muito e claro que está valendo muito a pena essa questão de da volta dos shows. Aconteceram algumas coisas muito legais assim para nós todos em relação à Mr. School e estamos assim agradecendo de coração a todos que nos apoiam, a Badalando aqui que está também com a gente. E vamos para cima. Eu queria agradecer, né, vocês terem topado esse desafio de a gente mostrar que Sergipe é muito mais do que o país do forró. Tem rock, tem reggae, tem blues, tem uma diversidade de estilos. E vocês aqui representando o bom e velho rock and roll, certo? E agora eu queria chamar para vocês The Blues, Mr. School. Yeah.
Agora, o Wendel Santana, seja muito bem-vindo à nossa coletânea, obrigado. O Novo Som de Sergipe. Muito obrigado, um prazer imenso aqui estar fazendo parte dessa família aqui que é a Badala no Play, né? Tô muito feliz e lançando mais outra música aqui, já é a segunda música que eu lanço. E vamos que vamos. Então, essa música que a gente tá lançando aqui na nossa coletânea chama Chuva. Chuva. Né, E é uma das músicas que você já tem ao longo da sua carreira, né? Que são 12 anos já de carreira, tocando isso. Em vários bares da cidade. E agora, fazendo esse investimento no seu trabalho autoral, né? A segunda música que você vai lançar, né? Dessa carreira autoral aqui com a gente aqui no Badalando. Eu queria que você falasse um pouco sobre o processo de composição dessa música. Então, ela é uma história, né? De duas pessoas que se encontraram ao longo do tempo, se envolveram, mas como tem aquela desavença da história, né? Que um vai para um lado, outro vai para o outro, não tem os mesmos objetivos, não tem os mesmos interesses assim de vida, né? É, a pessoa vai embora, né? Uma pessoa que eu não sei quem é. Mas é autobiográfico ou não é? Porque não geralmente sei. O compositor ele coloca as experiências e histórias que ele tem no longo da vida. Isso, então. Pode-se dizer que sim. Não vou esconder, né? Mas é essa história, que uma pessoa vai embora e outra pessoa fica, mas ela queria que muito que tivesse dado certo. E tipo assim, o que você gostaria que as pessoas refletissem ouvindo Chuva? Então, é justamente isso, né? Para aquele amor que a gente quer viver, mas com o longo do tempo, quando a gente cresce, sabe que a vida não é fácil, que tudo é um processo, né? Cada um segue o seu caminho, o seu rumo, e a gente quer, mas infelizmente não dá. A música se trata disso. E Wendel, a gente tá muito feliz de ter você aqui participando. Essa coletânea, ela traz pra gente aquela máxima que a gente vai quebrar, que Sergipe é muito mais do que o país do forró. Então a gente está trazendo vários artistas, assim como você, com sua personalidade artística, com seu jeito seu mesmo de cantar, porque você tem um grave na voz bem bacana, chamou muita atenção da gente. E queria que você fechasse aqui esse papo com a gente, falando sobre as perspectivas de 2022. A gente sabe que a gente veio de um momento muito delicado, né, da pandemia, onde basicamente toda a classe artística, né, teve os seus shows interrompidos e basicamente o que sobrou foi investir na parte de criação, de composição. Eu queria que você falasse um pouco como foi que você passou, né, por esse período, que eu sei que você às vezes não podia ir no palco, mas a caneta nos momentos assim de solidão trabalhou bastante, e as suas perspectivas para 2022, que tem um retorno finalmente, né, da casa do artista, que é o palco. Sim, graças a Deus, né, a gente teve essa composição, esse momento de criatividade, de momento íntimo, né, reservado, para tirar. Muitas pessoas também sofreram, não só os artistas, né? Mas muita gente sofreu, mas em especial os artistas têm aquele contato com o público, aquele, né? Aquela energia. Aquele calor que só a gente que trabalha com arte, com música, sabe dizer o que é, né? Com certeza. Eu venho de muito tempo, né? Que eu toco igreja, né? Já fiz 2 anos de Osana, Sergipe. Muita coisa, assim, passou até hoje. Aí eu passei refletindo, pensando, compondo, lutando também para ver se ajudo, né,
outras pessoas no momento de dificuldade, e foi bem produtivo, por um lado, né? E é isso. E 2022 vem aí com essa volta. Eu queria saber um pouco, você contar um pouco dos projetos. O que, é que você espera para essa volta aí de 2022, que todo mundo aí tá super animado para as possibilidades. É, então, 2022 tá vindo aí com tudo. Muitos shows, muito, como é que eu vou dizer? Animação, alegria pra cima, né? Pra que isso nunca mais volte, essa bad que passou nunca mais volte. E é isso que eu tenho, espero pra 2022, é isso. Alegria, muitos shows, várias composições também que vai vindo aí. Quero fazer um trap, vou fazer uma parada meio... Fora da arriscar, zona de conforto. Arriscar, é, isso é importante. Sair da zona de conforto, né? Que é um pop rock e tal. E eu quero sair dessa zona de conforto pra poder produzir mais e mais. É isso. E é isso, galera. Então, pra agora a gente deixar de papo e ir pra ação, queria que você convidasse aí todo mundo pra ouvir Chuva. Eu quero que todo mundo se inscreva no meu canal, Wendel Santana Oficial, no Instagram também, Wendel Santana, Wendel com dois L's, Wendel Santana Oficial. É, e curtam, façam o pré-save da música Chuva, e também ouçam a minha música antiga, Retrato, também. Beleza, fica ligado, acompanha aí, Chuva, Wendel Santana. É isso aí. Sei que nossa história não pode acabar. Nosso amor perfeito que você sonhou, se for real, prove-me. Sei que você quer estar junto a mim, mas é difícil seguir assim. Deixo a lágrima escorrer como a chuva lá fora. Eu tenho medo que a chuva traga de volta esse nosso amor. É difícil seguir assim. Eu deixo a lágrima escorrer como a chuva lá fora. Eu tenho medo que a chuva traga de volta esse nosso amor. Eu tenho medo que a lágrima traga de volta o que estou. Já não consigo dizer que acabou. Esperei pra sentir o coração explodir de paixão.
sorrindo e vou cantando. Vou dizer pra ela o quanto gosto dela, o quanto morro por ela. Sou feliz ao lado dela. Boa. Sempre bem acordo cedo, café e trabalhar nas cores do jardim. O menino deita e rolar, e a vontade de estarmos juntos entre o mal e a inveja. Continuamos sempre juntos. Vou dizer pra ela o quanto gosto dela, o quanto morro por ela. Sou feliz ao lado dela. Vou dizer pra dela, o quanto eu morro por ela. Sou feliz ao lado dela. É isso aí, galera. Mais uma atração aqui na nossa coletânea, um novo som de Sergipe. E agora uma parceria, uma dupla. Tô aqui com Otávio Lisboa e Mr. Jones apresentando essa canção incrível que eu vou dizer pra ela. Sejam muito bem-vindos à nossa coletânea. A gente tá muito feliz que vocês toparam participar aqui. Muito obrigado. Valeu mesmo, David, pela oportunidade. Eu que agradeço pelo convite, né? Uma oportunidade dessa, de gravar uma música minha. E com essa voz aí desse cara que tem uma voz incrível também. E é isso. E aí, assim, a gente ficou bem feliz quando a gente recebeu essa canção e teve a possibilidade de convidar vocês, né, para fazer, para a galera entender. O Johnny já é um músico já que já tem mais de 20 anos de carreira aqui no nosso estado, já passou por várias bandas e agora está partindo para investir nas suas canções autorais. E o Otávio, que também tem 8 anos de carreira, está aí tocando em vários lugares aqui na cidade e está tendo essa primeira experiência, né, dentro do estúdio, gravando, e esse material que vai ganhar o mundo, né, porque a gente vai lançar em todas as plataformas digitais. Então o cara no Japão vai poder ouvir esse talento que é de Sergipe. Coisa, né? Boa. Exatamente. E aí eu queria saber, assim, de vocês, para aprofundar sobre essa produção, falar primeiro um pouco sobre a canção. Jones, você que escreveu, você que é o compositor da música, como foi, qual foi a inspiração, qual foi a ideia, o que você quer que as pessoas que acabaram de assistir aí esse som tenham, recebam, assim, dessa canção? Então, David, essa música ela tem, vamos dizer assim, quase 10 anos, né? Eu fiz logo quando o meu filho nasceu. Retrata o cotidiano, né, de uma família, né, de uma situação. Eu acho que muita gente vai se identificar com ela, com essa música. É uma poesia que retratava o meu momento na época. Eu acho que a música é isso, né? A música retrata o momento, retrata o que a gente vê da vida das pessoas. E eu espero tocar as pessoas com essa música. E mais uma vez com essa voz aí que você me apresentou. E que eu pretendo também, ao longo do caminho, pegar minhas músicas, né? Que já algumas pessoas já conhecem. Já participei dos festivais, um Basinho Violão, já participei de Sesc Canção.
E eu pretendo que outras pessoas venham cantar, que eu, essa galera aqui de Sergipe Massa, cantar minhas músicas, né? Eu queria saber de Otávio. Otávio, quando você recebeu a música, a composição do Jones, ele falou, e eu queria entender, assim, você colocar sua interpretação, você tem uma voz muito sua mesmo, uma voz bem, chama bem a atenção, carrega muito sentimento na sua voz, você consegue fazer isso. Eu queria que você falasse assim pra gente da sua interpretação, o que, que você quer que as pessoas se emocionem ouvindo essa canção. Então, quando eu recebi a música, eu peguei e me joguei. Eu disse, não, vou pegar, escutar a letra de cabo a rabo e vou jogar pra mim. Vou tentar o feeling mesmo. Eu quero que a galera escute, se emocione e goste de escutar a interpretação de Otávio Lisboa na música. Que bacana, que bacana. E assim, pra gente encerrar, eu queria que vocês... A gente botasse um panorama agora pro futuro. A gente vem de um período muito complicado, né? Que a gente não pôde fazer o que a gente mais gosta, que é estar dentro de um palco, que é estar produzindo da maneira que a gente gosta, com público, com tudo. E a gente já passou por isso e agora os planos são muito positivos, são muito promissores. E eu queria que vocês agradecessem aí a galera que tá assistindo e falassem o que vocês pretendem para 2022. Já vai ter o lançamento, né? Da nossa coletânea, né? Que vai ganhar aí é o mundo, e eu queria que vocês falassem um pouco dos planos de vocês e agradecessem aí a galera que ouviu esse som aí. Então, eu quero que seja um ano cheio de trabalho, né? Porque a gente já ficou muito tempo parado, e aí é investir cada vez mais na minha carreira, mandar meu material para tudo que é lugar possível, para poder conseguir mais contratos e tudo mais, usar essa música, né, que vai ser uma música nível nacional e, quem sabe, internacional, né? Com certeza. Na verdade. Quando é plataforma digital, a gente fala pro mundo. Usar isso justamente para enriquecer mais o meu trabalho, né? É isso. Jones. E assim, primeiro, né, acabar de vez com essa pandemia aí, né, e levar música para... Porque música é alegria, né, velho? Música é alegria, a música ela marca, a música ela... Pra mim, viver sem música, sem escutar uma música durante o dia, eu acho que não existe gente feliz sem isso, na minha opinião. E eu pretendo, como eu falei, levar minhas músicas aí pro mundo, como você tá falando, né? E tocar, velho. Tocar, musicalmente falando, né? Tocar. Que a gente passou esse tempo parado e o palco é uma coisa diferente. Muito obrigado, queria agradecer a vocês. Foi muito bom fazer esse trabalho com vocês e saber que a gente ajudou bastante a aumentar a compreensão sobre a música autoral, sobre questões de vocês terem as suas obras registradas, sendo lançada da melhor maneira, para que o trabalho de vocês, depois dessa coletânea aqui, a gente tenha certeza que contribuiu bastante para novos trabalhos, para outros voos aí que vocês vão lançar ao longo de 2022. A gente que parabeniza você, David, por essa sua nova jornada. A gente sabe que a música, principalmente no Brasil, não é uma coisa fácil de se lidar, ainda mais em Aracaju, e que você está investindo em novos talentos, investindo em músicas autorais, dando oportunidade de muita gente mostrar seu trabalho, coisas que eu, particularmente, apesar de ter 20 anos, como você falou, na música sergipana, apesar de vários hiatos. Mas, assim, eu tenho visto trabalhos fenomenais de artistas, né? São 12. Aqui na coletânea estamos lançando 12 fora, artistas 12 com fora, trabalhos autorais, então, inéditos. 12 assim, fora os que já estão aqui na produtora com você. E, assim, só resta, velho, agradecer e parabenizar você e que você tenha sucesso, uma sementinha que você está colocando, que com certeza vai ter muitos frutos. Com certeza. Eu que agradeço e é isso aí, galera. Fique agora com o próximo artista, tem mais música boa. Esse é o Novo Som de Sergipe. E recebendo agora Vera, essa lindeza, essa alegria, para apresentar essa canção incrível que é Até Você Crescer. Vera, seja muito bem-vinda à nossa coletânea. Obrigada. E queria saber, como foi que você criou, como foi que você compôs essa lindeza, essa fofura de música? Queria que você compartilhasse para as pessoas entenderem um pouco desse processo. Tá, David, primeiro, obrigada por me receber. Eu fico muito à vontade sempre com você. Você sempre me recebeu muito bem aqui. Até Você Crescer, David, é uma música que eu fiz. É muito especial para mim, porque eu fiz no dia que a minha sobrinha nasceu.
E é uma música de niná, mas ela tem uma pegada meio pop, sabe? E ela tem um significado bem, bem grande, bem forte pra mim. É uma coisa que eu canto pra ela e canto pros meus a vida inteira, pra eles dormirem. E aí eu sei que consegue tocar o coração de mais gente que eu vi, porque... Né, David? Quem é que não tem um nenenzinho em casa? Com certeza. E eu queria saber, assim, o que você, como compositora, o que você gostaria que as pessoas que vão ouvir essa canção daqui a pouco sentissem, assim, o que você queria passar com essa música? David, em tudo que eu escrevo, e eu acho que você já tá cansado de saber disso, porque eu vivo falando, eu quero sempre passar algo bom. Amor de formas diferentes. E não é diferente com essa. Eu espero que quem ouvir sinta um abracinho no coração, um afago, um aconchego. E que consiga passar isso para outras pessoas, sabe? Que vocês cantem para os seus, que vocês mostrem para as pessoas e falem: ó, isso aqui sou eu cantando para o meu filho, tomem a música para si. Eu espero que as pessoas esqueçam que a música é minha e tomem elas para si, sabe? E eu não tenho dúvida que isso vai acontecer. E Vera é uma cantora muito no início, tem um ano só de carreira, mas já tem música no Spotify, já tá rolando. E eu queria saber o seguinte: a gente passou 2020, 2021 nessa pandemia, todo mundo parado da arte, mas a cabeça fervilhando, projetando, compondo. E eu queria saber, assim, os planos de Vera para 2022. O que é que você espera de 2022 para sua carreira? Eu espero que o Badalando Play queira lançar um CD junto comigo. É o que eu espero. Não, sem brincadeira agora, é porque eu não consigo falar sério o tempo inteiro. Mas, não, mas eu falei brincando, mas é mesmo. Eu tenho muita coisa escrita, porque esse período de pandemia foi isso que David falou, era a cabeça borbulhando e a gente não tinha muito pra onde correr. Eu ainda usava o recurso da internet, mas eu espero desbravar aí esse mundo com shows e... Eu queria muito, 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 quero de verdade cantar em teatro. Eu vou ficar repetindo isso, porque aí o universo vai atrair. Com certeza. E falar cada vez mais de amor e mostrar cada vez mais as coisas que eu escrevo e que as pessoas se identifiquem mais e ter essa troca com as pessoas, que eu acho que é isso que é a melhor parte da música, sabe? Vera, então, muito obrigado. Agora vamos ouvir essa lindeza dessa música até você crescer. E fiquem aí, essa é Vera e esse é o novo som de Sergipe. Foi muito, muito, muito mais do que eu pedi pra Deus. Mas Ele te escolheu a dedo. Eu não achei que fosse capaz. Não confiava que eu soubesse cuidar de você. Até finalmente te ver. Tão frágil, tão pequena, tão pura na essência. O céu dos teus olhos só vão enxergar. E se você cair, te envolvo num abraço até você sentir. Segura pra eu prometo tomar a frente. Se alguém te machucar um dia, eu juro te proteger até você crescer.
mais um artista, Roberto Salles. Seja muito bem-vindo à nossa coletânea, o novo som de Sergipe. Ô, David, eu que estou muito agradecido, muito feliz, honrado de estar aqui, de poder participar dessa playlist, né, que está rolando aí, que vai acontecer. E eu estar representando o sertanejo aqui no estado, dentro aqui do Badalando, para mim é um privilégio muito grande. E assim, e não só o sertanejo, mas assim, um novo estilo, inclusive, que você vem pois adotando, é, pois você é, vem pois lançando é. Aí, que já vi aqui um pouquinho... Bem interessante, eu acho que as pessoas também estão muito curiosas, porque o o legal aqui da nossa coletânea é que a gente tem essa proposta de fato trazer as coisas novas que estão acontecendo em Sergipe, né? O novo som de Sergipe não é à toa, é para mostrar que a gente é muito mais do que o país do forró, e eu queria que você falasse um pouco dessa música que você vai apresentar, que é o Modaneiro, né? O Modaneiro... É bom. Modaneiro é bom. Queria que você explicasse um pouquinho pra gente então, como rapaz. É que veio essa fusão. Você que é um cara muito identificado com o sertanejo, que isso, se chapéu tão bonito, mas você se reinventou aí, né? Se modernizou. Eu queria que você falasse um pouco dessa canção. Então, essa inquietude, né? Eu acho que a gente que trabalha com música, com arte, a gente é muito inquieto. Os pensamentos não param na questão de ficar criando, de compor, de ter... insights, graças a Deus eu tenho muitos insights, e na pandemia isso ficou ainda mais forte, né? Ficou, né? Foi forçado a você ter, diz que a necessidade é que gera criatividade. Então... É, e você vem de uma experiência já de vários anos de carreira, né? Exatamente, são alguns anos de carreira. Você começou com 3 anos de idade. São 34 anos, né, que eu ganhei o primeiro cachê para cantar, e é como você disse, né? Muito novinho, nasci para fazer isso e entendi isso muito pequeno e faço isso desde sempre, né? E o Modaneiro veio justamente dessa identidade de chapéu do modão, que já existe em mim, junto com o piseiro. É o modão na pegada do piseiro. Então, Modaneiro. Então, unindo o tradicional com o que há hoje de mais moderno, que é o piseiro. Exatamente, exatamente. Não perde essa essência, né? Mas traz uma coisa que está acontecendo agora, né? E, Roberto, eu queria saber de você, tipo assim, eu achei muito interessante, eu acho que o artista, ele tem que estar se desafiando, ele tem que estar se reinventando, né, porque não é à toa que você tem esse todo o tempo de carreira e você é reconhecido onde você vai, você tem seu público, quando você faz seu show, você tem as pessoas que lhe acompanham, e eu queria saber, assim, de você, como foi passar esse momento que a gente veio, essa pandemia, você falou um pouco, que foi bem complicada e todo mundo, não só a gente aqui na gravadora, inclusive a gravadora nasceu dentro da pandemia, justamente para trazer para os artistas sergipanos uma nova possibilidade além dos palcos, né? E a gente vem trabalhando muito forte com isso. E essa coletânea só nos deixa mais feliz de estar apresentando essa diversidade toda que o nosso estado tem. Eu queria saber de você como foi passar por esse processo e o que você espera, né, em 2022. Os shows já começaram a voltar. Graças a Deus. Né? O artista conseguiu voltar para o seu lugar de estimação, que é o palco. É isso. Né? É mais do que ganhar o dinheiro, que é necessário, extremamente necessário, mas é a necessidade de respirar. É cantar para a gente que, como eu disse, eu sinto isso em mim, que a música na minha vida vem de antes, não é dessa vida. Para mim, eu me recordei, comecei a me recordar muito novinho de como era e comecei a fazer, que eu sou autodidata, né? Nunca tive professor. E aí, na pandemia, passar por essa pandemia, para mim, assim, o pesar, né, de tantas vidas perdidas, tantas famílias que estão hoje aí, tirando isso, eu vi como uma grande oportunidade de reinvenção, de reconstrução, de justamente buscar outras coisas que, na verdade, estavam aí disponíveis e a pandemia forçou a gente a enxergar. Sim. Acho que a pandemia deu adiantada pelo menos uns 10 anos aí nesse com desenvolvimento. Com certeza. E acredito que eu tenha percebido no meio da pandemia e comecei a realmente me reinventar. Lancei um clipe com a Paulinha Abelha da música Perdeu. Sim. Foi bem legal, já está quase 19 mil visualizações aí no YouTube. O YouTube, Roberto Salles Cantor. Já siga logo aí. YouTube, Facebook, Instagram é Roberto Salles Cantor. Salles, S-A-R-E. Tá, Dodói? Sari, é assim que escreve. Aí, meu querido. E 2022, me diga, voltando show. Eita, que 22. Tem um Modaneiro aí pra rapaz, espalhar. Rapaz, eu já tenho agora pra 2021 ainda, em dezembro, já tem um clipe que a gente vai lançar. Agora, essa semana. Bom.
que é do Modaneiro, que é o medley de duas músicas, de uma de Jean Giovanni e uma de Zezé de Camargo Luciano. Convite de Casamento e Coração Está em Pedaços. A gente fez um medleyzinho e tá soltando o clipe na quarta-feira, dia 8, às 11h30 da manhã, no YouTube, Roberto Sari cantou. Boa. E 22, e vem aí com mais dois clipes, já tem um clipe pronto, desde julho. Te falei, te mostrei, sim, aliás. Sim, sim. Lindo, feito na fazenda, aquele clima de uma violinha caipira, charrete, fogueira. Bem, bem gostoso. E aí a gente vai lançar na sequência. E aí vem o Modaneiro É Bom. Que a gente vai lançar agora. Exatamente. E eu queria que você convidasse todo mundo que está nos assistindo para entender essa novidade que você vai lançar aqui. Então, o Modaneiro É Bom é uma música dentro desse projeto de modão com piseiro, porque o Modaneiro é uma música inédita, então não é um modão, né, de lá, mas é uma música que vem apresentar o estilo, vem apresentar o artista, ela traz isso, e uma música extremamente dançante. Eu quero convidar você para dançar, duvido se você não dança com essa moda. Então vamos lá, com vocês agora, o Modaneiro É Bom. É bom. Acompanha aí. Que esse modaneiro é pra tocar no paredão. Lançamento. O modaneiro é bom. Solta o som e bota o povo pra dançar. E o clima que tá bom. Aumenta o som, eu quero ver você dançar. Trem. É Roberto Sari lançando moda mais uma vez. O modaneiro é bom. O modaneiro é bom. Solta o som e bota o povo pra dançar. E o clima que dá bom. Aumenta o som aqui, nós bota pra torar. Sou cantador, minha vida na noitada. Me chamo Roberto Sari, faço show pra multidão. E a galera toda doida tá gritando. Bota o modaneiro pra tocar no paredão. Sou cantador, minha vida na noitada. Me chamo Roberto Sari, faço show pra multidão. A galera toda endoidada gritando. Bota o modaneiro pra tocar no paredão. O modaneiro é bom. Solta o som e bota o povo pra dançar. E o clima que tá bom. Aumenta o som, eu quero ver você dançar. Porque o modaneiro é bom. Solta o som e bota o povo pra dançar. E o clima que tá bom. Aumenta o som e vai. Que aqui nós bota pra atorar. Barbosa, Alô Salles, Alô Porco Peludo, Parque das Palmeiras, Lagarto, Sergipe, Parque Zé Barbosa, Serra Dourada na minha Bahia. Aquele abraço, vaqueiro Roberto Sari. Sou cantador, minha vida é na noitada. Me chamo Roberto Sari, faço sobre a rondidão. E a galera toda endoidada gritando. Bota o modaneiro pra tocar no paredão. Sou cantador, minha vida é na noitada. Me chamo Roberto Sari, faço sobre a multidão. E a galera toda endoidada gritando. Eu boto o modaneiro pra tocar no paredão. Modaneiro é bom, solta o som e bota o povo pra dançar. E o clima que tá bom. Aumenta o som, eu quero ver você dançar. Porque o modaneiro é bom. Solta o som, e o clima que tá bom. Aumenta o som aqui nas botas pra torar. Itabaiana, manda um abraço especial pra toda vaqueirama de Monte Alegre. Alô Graco Cardoso, paredão da Samed. Alô Samuel, bota esse modaneiro pra tocar nesse paredão aí. Respeita o cowboy, o modaneiro é bom. É isso aí, galera, chegamos ao final, né, da nossa coletânea. Apresentamos para vocês 12 artistas incríveis que vão estar agora por aí ao mundo, porque esse material ele foi lançado também nas plataformas digitais. Então o mundo agora é o limite por nossos artistas e ficamos muito felizes com o resultado. Foram mais de 6 meses de trabalho aqui nos nossos estúdios, não só na parte musical, mas na parte de aconselhamento. A gente preparou esses artistas para dar esse segundo, terceiro passo, né, da carreira, depois que ele decide
de fato que ele quer desempenhar essa arte, desenvolver essa manifestação artística dentro dele. E isso foi bastante importante para a gente, enquanto a primeira gravadora que tem esse objetivo de formar os nossos artistas preparados para esse mercado da música global. Então eu fico por aqui agradecendo a presença de vocês e não parem de ouvir esses artistas. Eles precisam muito de vocês, público, né? E principalmente público sergipano, que abracem o que é produzido dentro daqui da nossa cidade. E eu fico por aqui, muito obrigado, agradecendo mais uma vez a FUNCAP, né? A Fundação de Cultura e Arte, a PERIP de Sergipe, que esse projeto teve o apoio da Lei Aldir Blanc no seu edital número 6. Muito obrigado, até a próxima e o próximo edição do Novo Som de Sergipe em breve para vocês. Um abraço.